Se liga aí, pessoal. Tem que ver se não tem nenhum bicho. Cara, começa a dar um pouco de... não medo, tá ligado? Mas começa a deixar a gente um pouco apreensivo, vai. Tem nada, tá tudo certo, só pensar isso e tá tudo bem. A gente tem muito medo. Vou tentar acender agora. Pôr essas lenhas menores aqui por baixo, que elas vão queimar primeiro, depois elas formam a base ali em cima. Beleza? Então vamos lá. Pessoal, fogueira, vamos ver como é que vai ser, mas basicamente ela tá aqui montada com uma base, por exemplo, umas rosetas aqui embaixo. Não dá pra ver direito, mas assim, umas rosetas aqui embaixo. Roseta é isso aqui, pessoal. Isso aqui pega fogo muito fácil, tá? E uma lenha mais grossa, que é isso aqui que vai ser a base, é o que vai sustentar a nossa fogueira, tá bom? É o que vai sustentar a nossa fogueira. Aqui, pessoal, eu tenho um fogãozinho, daqui a pouco eu vou utilizar, mas por hora eu vou tentar acender aqui. Eu vou utilizar, não sei se é a maneira mais correta, mas a base aqui, pessoal, eu tô utilizando essas lenhas maiores e por baixo eu tô colocando um pouco de... Tô jogando um álcool aqui, mas eu vou deixar ele bem longe da fogueira na hora que eu for acender. Agora eu vou usar aqui o maçarico para tentar acender a fogueira. Beleza? Então se liga aí. Será que foi? Acho que sim, hein? Ele aí um pouquinho. Já vai acender. É assim que eu faço para acender a fogueira. Pessoal, tá bem úmido. Vai dar um pouco de trabalho para acender, né? Vai dar um pouquinho de trabalho para acender, mas vou deixar aqui um pouquinho. E aí ele vai pegando aí. Confesso pra você que com o maçarico talvez seja um pouco mais fácil, mas enfim. Será que vai pegar, pessoal? Vai pegar fogo, hein? O fogo já salva bem, hein? Então, galera, ó, tô fazendo fogo aqui e eu tô tendo que quebrar, cara, umas madeira fina, porque tá meio úmido, tá difícil de pegar fogo. O meu fogãozinho já tá funcionando aqui, ó. Daqui a pouco eu já vou pôr uma aguinha pra esquentar aqui, pá, fazer uma comida. E aqui, pessoal, ó, se liga, já tá tudo no esquema, beleza? Então já que pega fogo, vamos ver como é que tá aqui. Aí, já tá pegando, hein? Vamos pôr desse lado aqui. Pegar um pouco desse lado aqui. Cara, se não fosse o maçarico eu não ia acender essa fogueira, tenho certeza, mano. Vou aqui pra clarear um pouquinho. E vamos lá. A minha lanterninha vai salvar, mano. Qualquer coisa eu ligo o farol da moto, tá ligado? Cara, olha só a lanterninha, vai salvar, mano. Vai salvar. É isso. Então, já tá anoitecendo, 6 da tarde. Olha lá como é que tá o céu. Tem uma casa lá. Aquela casa não vai entender nada. Veio eu fazendo um acampamento aqui. É isso. Caramba, velho. Não vai. Olha. Será que já tá acendendo? Cara, já tá pegando, hein? Já tá pegando fogo. Se não fosse o maçarico, meu amigo, eu acho que eu tava lascado. Bom, vou tentar pegar um pouco mais de lenha agora. E botar aqui por cima, por baixo, na verdade, né? Uma lenha fina. Lenha fina, vamos colocando aqui e vamos ajeitando.
Só que agora, sobrevivência. Sobrevivência total. Olha que bonita a imagem. Eu confesso que eu não sou muito bom para economizar material, mas eu, com o tempo, acho que eu vou melhorar. E depois que eu acender essa fogueira aqui, aí vai ficar da hora. Por enquanto eu tô meio que pelejando ainda. Vamos pegar mais lenha. Caramba, velho. Escurão, mano. Susto. Escurão. Ó, vamos pegar a lenha. Vamos lá. Bom, eu não sou muito bom. Eu não sou muito bom para acender a fogueira, vocês estão vendo. Mas eu vou fazer de tudo para que eu consiga aqui o quanto antes. E aí eu vou mostrando para vocês. Eu espero que minha lanterna ali dê bom. Fumaça já tem. Fumaça tá saindo bem, bastante fumaça. É isso. Ah, galera, pronto. Graças a Deus pegou fogo na minha fogueira. Tá tudo certo. Minha barraca tá ali bem topzera. Roots pra caramba. E eu sou extremamente feliz, cara. Sou extremamente feliz. Vou dar uma dica pra vocês, porque eu não vi outra solução, tá bom? A madeira, ela tá com muita formiga, como você pode observar. Ó. Então o que eu tô fazendo? Tô deixando ele aqui perto do fogo para as formigas saírem. Na hora que ela sair, eu coloco aqui e faço de banco. Beleza? Então tá aqui. Agora eu vou pegar um pouco de água. Eu vou deixar uma aguinha esquentando ali agora pra fazer minha janta. Que vou fazer janta. Daqui a pouco eu vou fazer um lanche, que é 6 da tarde. E daqui a pouco eu vou fazer janta. Vocês vão acompanhar aí, hein, pessoal. Sinceramente não sei quanto tempo que vai durar a minha pilha, que é dessa lâmpada aqui, mas tá muito boa. Eu ainda tenho umas baterias reservas. Eu sou marinheiro de primeira viagem, ou então acampador de primeiro acampamento. Aguinha. Água fresca. Muito bom. Aí, galera, minha água já tá esquentando aqui. Vai demorar ainda, eu tenho certeza que vai demorar, mas eu não tenho pressa. Tá vendo? Já tá fumacinha aqui, foguinho, tá vendo? Bem devagar. Eu vejo que tá saindo uma leve fumaça aqui. Vou preparar um sopão daqui a pouco. Daqui a pouco já vai começar a esquentar. Ainda não esquentou, mas vai esquentar. A fogueira aqui tá top. O banco, pessoal, eu encosto, eu sento aqui. Eu cobri com um pano que meu pai falou que ia ser útil e tá sendo. Eu encosto na bis. Aqui tem água, minha fonte de água aqui dentro. Então eu vou fechar aqui, proteger bem a minha água, com certeza. E é isso. Beleza? Por enquanto é isso. Vai acompanhando. Se inscreve. A vida é feita de momentos sensacionais. Saúde. Detalhe, não abandone a sua fogueira. Se você abandonar, ela vai apagar. Tá bom?